Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o Modo Feliz de Viver na internet. Há mais de 10 anos, a verdade Homem Filho de Deus tem sido divulgada na TV. E como presente para você que hoje em dia assiste ao programa a qualquer hora, em qualquer lugar via internet, disponibilizaremos esses 10 anos de acervo para aproximá-los cada vez mais da imagem verdadeira da vida. Que tal? Todo dia um programa do nosso acervo numa tela perto de você. Entre em contato conosco no 0800-770-2600, de telefone fixo, e de celular no 0-11-5074-4180. Você também pode acessar o site www.sni.org.br e participar das nossas redes sociais. Ó, mas não fique somente no virtual não, estamos esperando você em nossas reuniões. Que esse programa ilumine sua vida. Muito obrigada. Olá, este é o programa Aceite o Noyer. O modo feliz de viver. Se você é daqueles que duvida da própria capacidade e acredita que não possui nenhum talento extraordinário, não saia da poltrona agora. Viviane, você sabe que todos nascem com a capacidade infinita. Quem vai nos explicar é o preletor Ennio Masaaki Hara. Como encontrar um emprego melhor do que o atual é o que vamos aprender daqui a pouquinho no quadro de perguntas e respostas. Seiichi Onoye e Teleton apresentam Quanto vale o tempo? Quanto custa secar uma lágrima? Quanto tempo você dedicaria para secar uma lágrima? A Seiichi Onoye tem um grande respeito pelo trabalho da ACD, que há 62 anos trabalha nessa área social, e nós também realizamos esse trabalho social. E poder ser parceiros nessa obra é uma coisa maravilhosa, porque nós aprendemos na Seiichi Onoye que todos somos filhos de Deus, somos filhos de um único Pai. E esse Pai é a manifestação do amor nessa face da Terra. E viver o amor é manifestar Deus aqui na face da Terra. Então, nada mais maravilhoso do que a Seiichi Onoye ser parceira com a ACD nesse trabalho do Teleton. Quanto vale um sorriso? Muito obrigado, amigos da Seiichi Onoye. Eu tenho certeza que a doação de vocês para todas as crianças da ACD, não só para mim, para Maria Clara, mas para todos, tem sido muito, muito, muito mesmo importante. Obrigado. Quanto tempo você disporia para fazer alguém sorrir? De que adianta ficar hesitando ou relutando? Isso só faz desperdiçar o seu tempo. Desperdiçar o tempo é desperdiçar a vida. Não fique adiando aquilo que pode ser realizado agora, pensando que poderá chegar um momento mais oportuno. O agora é a hora mais oportuna para realizar a atual possibilidade. Faça a sua doação. Quando a família Seiichi Onoye se move, o mundo se transforma. Informe-se pelo telefone 0-11-5014-2273 ou ainda pelo site www.sni.org.br/teleton. Seiichi Onoye e Teleton. Doe um tempo mais feliz. Há um propósito especial para o seu nascimento neste mundo. Portanto, é natural que possua um talento especial, pois todos nascem com capacidade infinita. Com vocês, preletor Ennio Masaaki Hara. Todos têm capacidade para vencer. Estaremos utilizando o livro do professor Masaharu Taniguchi, Leve Avante a Sua Vida. E eu acredito que muitos de vocês já tiveram a oportunidade de ler esse livro. Foi esse um dos livros que deu uma grande guinada na minha vida. Um outro livro que me ajudou muito, muito, muito foi o Livro dos Jovens. Também estarei utilizando o livro
do professor Seiichi Taniguchi, mensagens de amor e de sabedoria. E nós gostaríamos que vocês também, assim que tiverem a oportunidade de adquirirem o livro, de lerem esses livros, porque com certeza a vida irá mudar e muito. E aqui no livro Leve Avante Sua Vida, diz assim: a coragem de completar uma obra começada é que determina o sucesso ou insucesso de uma pessoa. Todos nascem com capacidade para vencer. Você nasceu com capacidade para vencer. Se todos nascem, se eu também nasci, por que que muitas vezes eu não consigo vencer na vida? Por que que uns vencem, outros não? Por que uns são felizes e outros não? Será que existe um Deus injusto? Né? Não, uns vão nascer lá em São Paulo, vai ser infeliz. Outros nascerão em São José do Rio Preto, outras cidades aqui vizinhas, serão sortudos, ganharão muito dinheiro e vão encontrar metade da alma, né? Mas não é bem assim, né? Todos são filhos de Deus e têm capacidade infinita, logo podem vencer. Mas não é que podem vencer, têm a obrigação de vencer. E nesse início de bate-papo com vocês, gostaria de fazer uma proposta. Aceitam? Vocês nem sabem o que é, já aceitam. Ai, que maravilha, né? Bom, já que vocês aceitaram, sem saber o que é, mas a proposta é a seguinte: são filhos de Deus? Sim ou não? Sim. Tem capacidade infinita? Sim. Estão vivos? Sim. Bom, são filhos de Deus, tem capacidade infinita e estão vivos. Se tem tudo isso, pode ficar doente? Não. Pode sofrer? Não. Passar necessidade? Não. Ter diarreia? Furunco. Então, se nós temos capacidade e não precisamos passar por isso, por que que tem pessoas que sofrem? Então a proposta é que a partir de hoje dê um basta no sofrimento, que a partir de hoje esqueça o passado, que a partir de hoje já não permita mais doenças, sofrimentos, tristezas, mágoas, rancores fazerem parte da vida de cada um de vocês. Só que por que que as pessoas às vezes não vencem na vida? Porque começam uma obra e não terminam. Esse prédio aqui chique, né? Estamos aqui hoje realizando essa atividade da Seiichi Onoye. Estamos aqui porque ela foi terminada. Se tivessem apenas levantado as paredes e não tivesse a cobertura, nós não estaríamos aqui. Se você mora lá numa casa ou num apartamento, é porque também ele foi terminado. E muitos começam, mas não terminam. Talvez muitos ou muitas se diminuem. Eu? Será? Imagina que eu vou tentar. Ela é milionária. Imagina ela olhar para mim, é muita areia para o meu caminhãozinho. E outra, né? De vez em quando também, né? Fica assim, né? Vai que eu vou e eu levo um não. Com que cara que eu fico? Fica com a sua mesmo. Oh, meu Deus. Então, se tem um pretendente e uma pretendente, vai. Você tem duas chances. Uma é levar sim, a outra é levar não. Mas até aí é 50%, tudo bem? E aí você começa a perceber que as coisas não são tão difíceis. É que a gente se inibe diante de ideais tão maravilhosos que nós temos. E continuando, diz aqui, ó: o destino do ser humano... Isso aqui é chique pra caramba, hein? O destino do ser humano é moldado segundo a imagem idealizada na mente. É que muitas vezes, apesar de ter capacidade infinita, idealiza na sua mente o quê? Uma ideia de fracassado. E diz a Seiichi Onoye que esse mundo em que nós estamos vivendo manifesta-se um destino de acordo com a imagem que nós temos dentro da nossa mente. Se colocarmos aqui 10 pessoas... 10 japoneses. Já é tudo igual. Mas você coloca 5 ricos e 5 pobres. Mistura eles. Aí eu pergunto para vocês: quais são os 5 ricos ou quais são os 5 pobres? Vocês acertam?
Acertam? É. Além de ser japonês, está na cara, né? É. Porque na fisionomia você consegue, esse é rico ou esse é pobre. Se você ficar na janela da sua casa ou do seu apartamento, ficar olhando as pessoas passarem, você vai adivinhando, jeito de pobre. Vem vindo outro, pobre, ixi. Não sabe nem perguntar. Tá na? Mas por que que tá na cara? Quem que tem que ver a cara com o banco? Eu posso ter uma cara de pobre, o banco tá assim? Não. Porque antes do banco ficar assim, a cara tem que estar uma cara de vencedor. Por que que a cara tem que ser vencedora? Porque na verdade essa cara manifesta o quê? Os pensamentos mantidos constantemente na sua mente. E se na sua mente tem uma ideia, o quê? De uma pessoa fracassada, a cara é de fracassado. Se na sua mente tem uma ideia de perdedor, o que que vai ser? Um perdedor. E além de ter a cara de fracassado, o que normalmente acontece é que as pessoas também falam de coisas do fracasso. Pessoas ricas falam de coisas ricas. De coisas boas, de viagens para o exterior, Paris, Nova York, Tóquio, não é assim? É. Dólares, euro, ienes. E o pobre? Paraguai. Oh my God! Vamos viajar, vamos! Aonde? 25 de março! Passar o dia inteiro lá! Vem até torto, com aquela sacolona nas costas! Não é? E quando reúne, em vez de falar das coisas boas, começa a falar só de coisas que não têm valor. E aí, comadre, como tá? Comadre, as minhas varizes, não aguento! Oxe! Negócio meio doido! E os netos? Só problema! O mais pequenininho tá com os piolhos! Então, temos a oportunidade de falar de tantas coisas boas, mas às vezes a gente deixa de falar as coisas boas porque o conteúdo que tem aqui, às vezes é só do quê? De tristezas e de carências. Capacidade para vencer nós temos, só que nós priorizamos algo que inibe a nossa capacidade de vencedor e aí nós nos tornamos temporariamente como um perdedor. Então não se permita mais ser um perdedor, ser um fracassado, mas permita ser um vencedor feliz, né? Uma pessoa que consiga manifestar nos seus atos, nas suas palavras, algo de bom que esteja de acordo com a vontade de Deus. Diz aqui, ó, isto porque a imaginação é uma força concretizadora. Idealize aquilo que você quer. Mas quando for idealizar aquilo que você quer, não coloque obstáculos. Poxa, a Sentinela mandou eu idealizar, então vou começar a idealizar agora o que que eu quero. Bom, o que que eu quero? Puxa, um carro zero quilômetro. Por exemplo, né? Uma Cherokee, ou um Vectra, um Toyota, um estilo. Aí fica lá, ai meu Deus do céu, um Honda. Aí começa a pensar, não pensa só no Honda, o grande problema é esse, a gente só não pensa no carro, né? Aí lá pensa no Honda, aí já vem o... Blim, blim, blim. Bom, estou chutando aqui, vai 40 mil reais. Aí também não para por aí, vai lá no banco a mente. Saldo, último extrato da poupança, 615 reais. Para 40 mil do carro ainda faltam uns trocadinhos, né? Aí começa a somar, já estamos no final do ano, férias, 13º,
É, já dá mais uns 3 mil. Mais 600 que eu tenho, 3.600. Se o meu cunhado me pagar aqueles quinhentão, vai para 4.100. Aí você vê quem pode emprestar mais um pouquinho e chega lá nos 8 mil. Para 40 falta 32. Se eu emprestar 32 em 24 meses, vai dar uns 1.600, 2 mil por mês. Eu só ganho 800, então não vai dar. Mas aí eu falo, mas eu não sou tão assim, eu posso ser um pouquinho mais humilde. Em vez de comprar um Honda 2003, que tal comprar um 99, né? 99 deve estar custando uns 20. 8, só faltam 12. Sempre, em 12 meses, 500, mais um jurinho, uns R$700 por mês. 700, ganha 800, também não vai dar. Mas também porque é um Honda, né? Vamos comprar um Gol. Aí vai diminuindo. Um Gol, né? Um Gol de uns 8 mil, né? 8 mil. Mas se eu também pegar tudo, comprar um carro de 8, eu vou ficar sem nada. IPVA, seguro, manutenção, né? Bom, mas quem anda com um Gol, por que não anda com um Chevette 68 mesmo? Não é assim? De vez em quando? É! Então, a capacidade era para um carro chique, zero bala. Mas a gente vai diminuindo, chega à conclusão. Chevette, nada contra quem tem Chevette, pelo amor de Deus, né? A gente chega à conclusão do quê? Um Chevette vai dar muita manutenção, porque já é muito antigo, então o negócio é ficar mais alguns anos a pé e acumulando um pouquinho na poupança. E quando você menos espera, você não precisa nem de carro, a turma te leva, você num caixão. É. Vai de carona. Já, Jesus, já. Oh, meu Deus, né? Então, quando se fala em capacidade para vencer, é não se limitar jamais. Não se limitem jamais. Se eu perguntar para vocês aqui que estão aqui presentes, para você que está em casa, levante, por favor, ande um pouquinho. Todos vão fazer isso de uma maneira tão simples, tão natural. Estão me ouvindo? Sim! É a capacidade que vocês têm de ouvir. Mas com essa mesma capacidade que vocês têm de ouvir, de andar, de falar, vocês também as têm para vencer. E por que não vencem, então? Não estou dizendo que vocês não são vencedores. Só o fato de estarem vivos, já são vencedores, meu Deus do céu. Né? As informações aí diz que o homem ejacula aproximadamente uns 400 milhões de esperminhas. É, 400 milhões é esperminha que não acaba mais. Mas se você está aqui é porque você venceu todos, chegou aqui na frente, meu amigo. Já é um vencedor. Vocês que estão aqui, você que está em casa, às vezes travado numa cama, falando que é doente, que é azarado, que não tem jeito, saia dessa, meu amigo. Tome vergonha na cara. É, levanta, vai para frente. Deus não colocou você para ficar travado numa cama, desempregado não. Mas Deus o colocou aqui nesse mundo para que você manifestasse a capacidade dele aqui nesse mundo através do dom que ele te deu de criar, de inventar, de pensar, de falar e assim por diante. E se você pode pensar, Deus lhe deu a oportunidade de você poder pensar. Mas não para pensar, eu não tenho jeito, sou um fracassado, não nasci para vencer. Mas nasceu com a capacidade de pensar para dizer o quê? Eu sou um vencedor. Eu nem busco mais o sucesso, porque eu já sou o sucesso. Eu não busco o sucesso, porque eu sou sucesso. Eu sou sucesso. Eu sou sucesso. Legal. Diz isso em qualquer lugar do mundo? Ou só aqui na Seitonoye? Olha que sai ali fora. E aí, tudo bom? Mais ou menos. Mas não tenham medo de serem vencedores. Não tenham medo de serem felizes. Não tenham medo de serem ricos. Não tenham medo de serem amados. E às vezes, infelizmente, a gente se limita demais.
e aquela ideia que a gente tem na nossa cabeça acerca de nós, acerca do Brasil, acerca do mundo, acerca das coisas, é dificuldade demais, e a situação está difícil, não dá para vencer, porque aqui é muito difícil, tem muito ladrão, tem muito corruptos. Em todos os tempos teremos pessoas vencedoras e pessoas perdedoras aqui no Brasil. Você escolhe qual grupo você quer estar, meu amigo. Você escolher pelo grupo dos perdedores, não culpe ninguém, muito menos o governo, seus pais, seus familiares, o cônjuge, o seu patrão. Se o único que tem que ser culpado aí na história é você mesmo. E mesmo assim, quando você se autoculpar ou se autocondenar, você também cometeu um erro. Porque se você é filho de Deus e tem capacidade infinita, jamais você pode se autocondenar por não ser um vencedor na vida. Porque se é filho de Deus e tem capacidade infinita, você tem a obrigação de ser um vencedor. Aquilo que você realmente deseja já existe concretamente em seu subconsciente. Basta materializar-se no plano. Aquilo que você quer já existe aqui, ó. É por isso que você quer. Porque se não existia aqui, não ia querer. Essa é a grande verdade. Eu quero um carro. Antes de falar eu quero um carro, aqui já tem a ideia de um carro. Pense rapidinho. Borracha. Uma régua. Pensaram? Se eu pedir para qualquer um de vocês, desenham, por gentileza, uma régua aqui. Vocês vão vir aqui com um lápis, por exemplo. Vão fazer um negocinho compridinho, com risquinhos assim, não vão? Por que consegue vir fazer isso aqui? Porque a ideia da régua já está dentro da mente de vocês. Então aquilo que já está aqui é fácil jogar para fora. Então cuidado o que você tem aqui dentro. Se tem a régua, se faz a régua. Tem borracha, se faz borracha. Tem meleca, faz isso mesmo. Mensagem de amor e sabedoria, professor Seicho Taniguchi, diz assim: não fique se lamentando por insignificâncias, nem se deixe vencer pelos pequenos fracassos. Quanto de nós ficamos lamentando por pequenos acontecimentos no nosso dia a dia? Quanto de nós ficamos remoendo, né, coisinhas que aconteceram há tanto tempo atrás? Quantas pessoas se autolimitaram, não são hoje grandes vencedoras, porque ou viu alguém da família fracassar, ou porque o próprio fracassou uma ou duas vezes na sua vida? Sendo assim, então, se nós, homens filhos de Deus, não nascemos para viver de passado, e nem tampouco nós precisamos preocupar tanto com o futuro, por que não viver intensamente o presente? Olha, eu já fali 5 vezes. Se já faliu, já é passado. Já divorciei 8. Já é passado. Levante. Ande. Vá em frente. Seja vencedor. Seja feliz. Não importa o que aconteceu. Caí 8 vezes, até aí tudo bem. Mas o importante é levantar 8 vezes, ou 9, ou 10, quantas vezes necessário for. Aí sim, então você não só vai nascer com a capacidade para vencer, mas também será o quê? Um vencedor. Já viram aqueles outdoor aqui nas cidades aqui da região de Rio Preto? Precisa-se de empregados perdedores? Procura-se marido vadio, vagabundo e perdedor? Viu um outdoor assim? Não tem, né? Então percebe que aqui, nessa região, no Brasil e no mundo, não precisa-se de perdedores. O mundo precisa de pessoas vencedoras. As mulheres querem maridos vencedores. Os homens querem esposas vencedoras. Os pais querem filhos vencedores. E os filhos querem pais vencedores. Se todos querem vencedores, por que então não agradar esse povão e sermos também um grande vencedor? Vamos nessa? Agora,
se aconteceu alguma coisa ruim no passado, ou vier acontecer alguma coisinha ruim no presente, e a cara de vocês começar a ficar com cara murcha, entendeu? De desesperado, triste, mágoa no coração, daqui a um ano, você, se Deus quiser, a gente se encontra no Santuário Roso. Pra quem não sabe, é lá onde se cultua os que já faleceram, entendeu? Alguém quer ir pra lá? Ninguém quer ir? É de graça. Não há nada que o ser humano não possa realizar se utilizar toda a capacidade e potencial. Não há nada que o ser humano não possa realizar se utilizar toda a capacidade, o seu potencial. Em outras palavras, para quem está ligado com Deus, nada é impossível. Para quem está ligado com Deus, nada é impossível. Para quem está ligado com Deus, nada é impossível. Para quem está ligado com Deus, nada é impossível. Não perca a oportunidade de ter em sua casa a coleção A Verdade da Vida, que é composta por 40 volumes. E nela você encontra a doutrina da Seiichi Onoye para ser lida e principalmente estudada. Ligue agora para 0800 770 2600 para 0 operadora 11 5074-4180 de telefone celular ou acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Adquira os 40 volumes da coleção A Verdade da Vida e tenha a essência da filosofia em suas mãos. Consulte as condições de parcelamento e como obter uma linda caixa exclusiva. Contendo temas pertinentes à vida cotidiana, cada volume nos traz o esclarecimento necessário para todas as áreas de conhecimento espiritual, como explicações sobre a imagem verdadeira em mundo espiritual, a relação entre vida e religião, educação no lar, além de 2 volumes dedicados à autobiografia do professor Masaharu Taniguchi. Tudo isso e muito mais você encontra na coleção A Verdade da Vida. Então ligue 0800 770 2600 para 0 operadora 11 5074-4180 de telefone celular ou acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Consulte também as condições de parcelamento no cartão de crédito. Coleção A Verdade da Vida, a essência da filosofia da Seiichi Onoye, agora em suas mãos. Quer ainda melhorar mais o seu trabalho? O que fazer? Pois bem, é sobre isso hoje que o professor Heitor Miyazaki estará passando para todos nós como melhorar de emprego. Professor, tem algumas dicas para isso? Temos várias dicas. Acontece que muitas pessoas estão sempre pensando dessa maneira e já estão no 18º emprego e sempre acham que não está bom. E às vezes o problema não é emprego, ela teve oportunidades boas, mas ela não se dedicou, não se empenhou. É fundamental que as pessoas procurem se empenhar. Nesse livro Dinamize Sua Capacidade, bem no primeiro item, diz assim, qual o segredo do sucesso? É uma pergunta que um jovem perguntou para um milionário. Ele disse, o segredo do sucesso não existe, apenas você tem que vivificar cada minuto de sua vida. Aí um outro jovem perguntou para o mesmo milionário, qual o segredo do sucesso? Então ele respondeu, não há segredos para o sucesso, respondeu o milionário. Basta estudar, conhecer bem o seu próprio trabalho, executá-lo com atenção e saber responder a tudo quanto for perguntado a respeito desse trabalho. Muitas pessoas andam se queixando do seu trabalho, mas não sabem manifestar amor, gratidão ao trabalho que tem. Consequentemente, não é promovida. E se a pessoa se empenhar, tomar a decisão de ser o melhor funcionário da empresa, ela vai ser lembrada. Mas há pessoas que ficam esperando a hora que... só começa a trabalhar na hora que dá o sinal. E quando dá o sinal do término, ela sai voando, correndo, e não fica nem um segundo a mais para o trabalho. Não demonstra amor, não demonstra gratidão e, consequentemente, não ocorrerá a chamada promoção. Mas, por outro lado, se a pessoa já está realmente não vê mais perspectiva na empresa que ela está, então, o que ela tem que fazer? Delinear na sua mente, visualizar um emprego maravilhoso e, contemplando, agradecer que já recebeu esse emprego.
E assim eu disse para uma moça chamada Cíntia, no Paraguai, eu falei, mentalize, visualize. Ela fechou os olhos, comecei a explicar, falou, agora visualize que você está indo para o trabalho, visualize que, mentalize que agora você está indo cumprimentando seus colegas, veja que você está indo agora se dirigindo para a sua mesa, e veja que agora tem um computador na sua mesa, e você está cumprimentando todo mundo, você está trabalhando, você já está digitando, você está levantando agora para ir conversar com o seu chefe, atendendo o telefonema, e novamente você voltou para o seu microcomputador. E ela me disse assim, mas prof, eu não creio que haja cá em Paraguai uma empresa tão moderna. Eu falei, não creio que aqui exista uma empresa tão moderna assim no Paraguai. Eu disse, Cíntia, se você se vê na sua mente essa imagem, é porque existe. Então apenas agradece, agradece, conforme Cristo disse, vosso Pai já lhe concedeu antes de vós pedires, então existe. 7 dias depois ela encontrou exatamente o emprego, igualzinho como veio na mente dela. E uma empresa moderna e exata, e o computador na mesa dela, conforme ela havia mentalizado. Então, é primeiro criar na mente, né? E outro detalhe, agradecer todas as pessoas com quem ela trabalhou nos outros empregos. Se a pessoa mantiver sentimento de conflito, de ressentimento dos antigos empregos, né, dos antigos patrões, consequentemente ela não conseguirá ir avante. Pelo que o senhor estava dizendo no início, o que eu entendi é assim, que tem muitas pessoas que não conseguem melhorar do emprego porque vão trabalhar lá somente pelo salário, digamos assim. Só vende um pedaço da sua vida para aquela empresa e quer receber isso depois no final do mês. Pessoas assim que têm dificuldade de melhorar e prosperar. É, nós analisamos, por exemplo, Michelangelo, Rafael, grandes pessoas assim, personagens da história que deixaram artes maravilhosas. Eles faziam porque deixaram porque fizeram com amor. Então, quando não tem amor, a pessoa vai trabalhar só por questões de dinheiro, diz o professor Marcelo Taniguchi, é uma coisa assim que é um pouco forte, mas na verdade, ele falou, isso é pior, é a mesma coisa que prostituição. Que se uma prostituta entrega uma parte do seu corpo, uma pessoa entrega o corpo inteiro para receber dinheiro, então esse tipo de trabalho não tem graça, não tem nexo, não tem vida, não tem satisfação. É que são pessoas que acordam segunda-feira e já vão para o trabalho insatisfeitas, reclamando. São esses que sofrem acidente de trabalho. Então, se a pessoa manifestar o sentimento de gratidão, trabalhar com amor mesmo, agragradecer, porque o ser humano tem 5 desejos, ser amado, ser elogiado, ser reconhecido, ser útil e ser livre. Então, ser útil, todo mundo gosta de ser útil. Se nós não atendemos a necessidade de sermos úteis e simplesmente buscarmos o lado financeiro somente, haverá no nosso inconsciente uma reprovação por essa atitude. E em decorrência disso, nós não viveremos felizes, né? Ok, muito obrigado pelas dicas, professor Heitor Miyazaki, e muito obrigado a todos vocês, desejo de todo o coração que cada vez mais prosperem na vida e que possa ajudar o próximo. Muito obrigado. Vamos agora elevar os nossos pensamentos a Deus. Todas as coisas do universo se movem naturalmente para nos proporcionar felicidade. Na primavera, temos o desabrochar das mais variadas flores. No verão, as folhas cobrem a copa das árvores, proporcionando sombra e vento fresco. No outono, as folhas das árvores se tornam vermelhas. Como é bela a mudança das 4 estações do ano! Muito obrigado! Você acompanhou o programa Aceite o Noyer. O modo feliz de viver. Muito obrigado!